Das raízes nascem técnicas, saberes e tradições. O jeito nascia de tanta vez fazer, não é? O jeito nascia. O olhar de quem sabe cruza-se com a curiosidade de quem encontra a sua própria voz na tradição. Eu sempre respeitei muito os padrões tradicionais e é efetivamente aqui que eu vou buscar um padrão tradicional, mas altero completamente. Experimentar. Quero, claro. Consegui. Sim. Esta ponte perfeita entre o saber e a inovação passa pelo Casa e Cozinha, com Fátima Lopes a guiar o caminho. Há muita obra dentro da Torre do Dom que passou pelas suas mãos. Isto era uma alavanca. Que engraçado. Sim. Que engraçado. Sabe o que lhe digo? Artistas, não? Já tenho a formação toda nisto. Esta impressão é feita à mão? Sim, desse papel. Fantástico. Eu realmente tenho agora muito orgulho em ser artesã. Orgulhoso. Orgulhoso. Aquilo que faço. Uau, está tudo certo então. Casa e Cozinha. Inspiração para a vida.